Ué, tava certo. Aqui. Convidar. Oi, gente, tudo bem? Ele chegou. Eu tava aqui tentando convidar. Peraí. Oi, Alexandre. E Tudo bem? tudo bem? Tudo bem, muito obrigada por aceitar o convite. Eu vou te apresentar e aí depois a gente pode já começar já te ouvir, porque você tem tanta coisa para falar que eu quero economizar as minhas palavras aqui com você. Mas para quem for assistir, depois vai ficar gravado, o Alexandre é um super pesquisador. O Alexandre, depois se você quiser inclusive contar um pouquinho, Alexandre, nas suas próprias palavras, a sua trajetória, mas enfim, se formou na FFLCH aqui na USP. E estudou sânscrito desde muito jovem. E isso é muito legal. E vem estudando de forma muito profunda os tantras, que, enfim, é um tema muito picante atualmente no yoga, né? E as pessoas fazem muita confusão. E o Alexandre vai fazendo essas desconfusões. Nossa, Alexandre, é um prazer imenso ter você aqui. E eu queria muito te ouvir. Me fala tudo da sua trajetória, dos tantras, dos yoginis. Vamos falar. Que legal. Ah, eu que te agradeço, Gabi, de ter encontrado você, né, recentemente que a gente se encontrou. E nossa, um prazer assim muito grande estar dentro desse seu projeto também literário. E eu que então venho da literatura, né? É uma coisa muito legal assim poder estar com essa comunidade assim, né? Ah, pois é. Então é uma trajetória um pouco longa, né? Eu já tenho trilhado aí, mas muito muito importante, eu acho, para a gente nesse momento poder conversar sobre esses temas, né? Então, eu fiz letras, fiz, na verdade, português e inglês, né, na FFLCH, na época. E aí, assim, meio que quase extinto naquele momento, isso, metade dos anos 90. Então, quase extinto, já tinha ali o departamento de sânscrito, né? Mas era já, né, assim, os sobreviventes. E poucas pessoas se interessavam na época, né? Mas eu rapidamente me interessei e fui fazer as matérias, né, do curso de sânscrito. Curso de sânscrito, num outro momento, era oficial, né? Você podia se formar em sânscrito e tal. Mas naquele momento era uma matéria optativa, né? Então, eu me apaixonei, fiz todas as matérias quase do curso de sânscrito. E foi ótimo, né? Foi daí que realmente eu me, né, tive uma introdução mais assim acadêmica aos estudos da tradição indiana, tal. Tinha uns professores assim eruditos na época, né? Até a gente já falou sobre eles, né? Uns nomes muito importantes na época. E bom, mas claro que daí, depois de um tempo, eu quis indagar sobre algumas questões, né? Tinha um estudo das tradições mais clássicas que dominava no momento, né? Então, um estudo dos textos mais clássicos do sânscrito, né? Então, os Vedas, as Upanishads, a Mahabharata, né? E assim por diante, todos os textos clássicos, que foi maravilhoso, né? Ter conhecido um pouquinho deles naquele momento, né? Mas eu falei, poxa, eu queria um pouco mais, né? Aquela coisa de jovenzinho, né? Eu quero um pouco mais, né? E aí eu comecei a frequentar a biblioteca, que é recomendável até hoje, né? Uma das únicas bibliotecas do Brasil, assim, mais potentes mesmo, né? Que é um É a lugar da FFLCH, mágico, né? que eu acho que tá fechada, né? É. Ainda. Mas então, aí eu comecei a frequentar a biblioteca e os livros empoeirados, aqueles que ninguém nunca mexiam, né? Que ninguém nunca mexia, eram os livros sobre o que a gente poderia chamar de tradições tântricas, né?
E foi muito interessante e muito emblemático, né? Os livros mais empoeirados, ou seja, que ninguém nunca usava, eram os livros das tradições tântricas, né? E eu aí tentei pegar, copiar alguns livros e tudo mais, e aí foi um grande despertar, assim, né? Claro que sempre incluindo os estudos clássicos, né? Até hoje, assim, tem uma reverência muito grande a eles, mas mesmo a biblioteca da FEFELECHE ainda hoje é muito assim, carente né, de muitas dessas áreas aí. Então eu tive que, a partir daquele momento, fazer a minha biblioteca, né? E aí começou. E começou. E, incrível que pareça, foi o começo da internet, né? Então foi bom, porque, na verdade, se não fosse a internet, eu não ia ter acesso a comprar online, o que for, ou então a saber sobre títulos. E aí eu também ficava explorando os sebos, né? Nossa. E esse é um tema que talvez você conheça, que é quando o livro se manifesta para você, né? É. E aí, Escolhe, nos sebos, os livros vinham e se manifestavam, tal, e aí, aqui, olha eu aqui. E aí eu fui encontrando livros que a gente pode chamar de livros sobre as tradições tântricas, né? esses livros eram todos escritos em inglês. É, acadêmicos estavam traduzindo do sânscrito para inglês, ou você tinha acesso aos sânscritos também na FEFELECHE ou nesses sebos? Era só em inglês? É, inglês, inglês. Tem uma escola das tradições tântricas antiga também, que é uma escola francesa, né? Talvez você conheça. Então tinha muitos livros em francês também, mas eu sempre fui um estudante assim, muito primário de francês, então não, entendeu? Até na época tentei traduzir uns livros em francês, mas não consegui. Então o meu projeto foi tentar fazer essa coleção dos estudos em inglês, né? Sabe o que eu queria muito te ouvir? Antes da gente entrar propriamente nas yoginis, que eu acho que seria muito legal, eu queria muito te ouvir, se você puder falar um pouquinho sobre os tantras, o que são, porque acho que é um nome muito marcado e as pessoas às vezes não sabem exatamente o que é, muito bom ouvir. E também um pouco sobre essa galera muito pesada, muito legal, que tem esse estudo, né? Tipo a academia, o estudo acadêmico dos tantras e como isso é uma coisa irreverente também fazer esse estudo, né? E um último comentário também, o meu celular está travado. Então, se alguém estiver comentando aqui, ou enfim, eu não estou vendo nada, não sei por quê. Mas vai dar tudo certo. Tá bom? E se puder comentar essas coisas, seria muito legal, Alexandre. Poxa, então, uma dessas definições meio um pouco amplas demais, né? Mas, assim, o que eu acho importante a gente pensar é um pouco nessa visão mais histórica, né? Do Tantra, das tradições tântricas, que é mais ou menos por onde eu vou, por onde eu trabalho, né? A gente sabe que Tantra é uma palavra como yoga, né? Que foi usada, abusada e por aí vai, né? Então, assim, é sempre bom a gente dizer, né, a partir de que ponto de vista você está falando dessas coisas, né? Então, assim, do ponto de vista mais histórico, então a gente pode imaginar o Tantra como um movimento, né, religioso, filosófico, que hoje a gente, por enquanto, né, até segundo a ordem aí dessa galera mais que estuda, mas a gente data o início no século 5, 6, né? Perfeito. Então, o que a gente sabe é que é um movimento que foi extremamente importante. Ele se considerava uma espécie de um renascimento mesmo, né? De uma nova revelação, né? Naquele momento. Então, até onde a gente sabe também, ele nasce dentro de tradições que a gente poderia chamar shivaístas, né? Que cultuavam Shiva, principalmente, né? E que tinham Deus Shiva como a sua divindade principal. E aí essa tradição se espalha pelo sul da Ásia,
pelo sudoeste, né? Vai para outras regiões, né? Então, Tibete, China, Japão. Então, quer dizer, foi um movimento muito importante, né? Que tem a sua, digamos, o seu apogeu assim no século 9 e 10. Né? Então, a gente pode dizer que o Tantra, né, as tradições tântricas, são, na verdade, um modo de fazer espiritualidade, né, mais do que uma religião em si, né, mas também é um modo de fazer espiritualidade. Então, ele sempre foi uma, digamos assim, a dimensão, né, mística, esotérica, das tradições mais, a gente pode dizer, ortodoxas, né? Então, a gente vai ter, por exemplo, o Tantra budista, né? Então, ele vai ser, digamos assim, a dimensão mística, esotérica do budismo, né? E o hinduísmo, a mesma coisa. Existe hoje algumas manifestações dentro do jainismo, por exemplo, que a gente poderia dizer o Tantra jainista, né? Então é uma tradição que realmente ela foi muito importante dentro dessa Idade Média, né, na Índia. E não só na Índia, né, mas Bali, por exemplo, até hoje tem elementos extremamente tântricos, o Tibete, o Nepal, né? Então, fascinante, né? E apesar de tanta coisa que já foi estudada sobre o Tantra, né? Esses mesmos pesquisadores que você conhece, muitos deles, dizem, né, que a gente ainda só conhece uma pontinha de um iceberg gigante. E essa pontinha você já pode ficar uma vida inteira meditando, estudando, traduzindo, que você não esgota, né? É isso. O James Mallinson, ele tem uma. Em algum lugar eu li ou eu vi, ele fala que os textos de Hatha Yoga é possível cobrir e ler todos eles em uma vida. Dos tantras, não. É, ele mesmo fala isso, verdade. Porque hoje, por exemplo, existe um estudo muito interessante que está surgindo, que é as tradições tântricas Vaishnavas, né? O próprio Alexis Sanderson, que é um dos grandes pesquisadores, assim, né? Ele faz esse estudo, então ele descobre uns manuscritos que estavam perdidos, e ali a divindade não era Shiva, eram as formas de Vishnu, né? Então, é muito interessante, quer dizer, tem muita coisa ainda a ser descoberta, né? Mas só o que a gente tem já merece bastante atenção, né? Total, muito legal. E aí, claro que assim, aí a gente poderia ficar horas aqui falando do Tantra e tal, mas aí, claro que uma coisa que foi super importante foi a transmissão, né, pro Ocidente, entre aspas, né? Porque como o Tantra chegou no Ocidente, também é um outro capítulo dessa história, né? Então, quer dizer, com toda a projeção, né, dos colonizadores britânicos, as fantasias orientalistas, né, aquele monte de coisa que a gente já sabe, né? Isso é importante porque isso já está sendo mapeado, né? Muito do que a gente chama hoje de sexo tântrico, na verdade, os colonizadores já falavam disso no final do século XIX, né? Então, aliás, só falavam disso, né? Tinha Uma uma ao fixação. mesmo tempo uma repulsa e uma atração, né? Sobre essa coisa exótica da Índia e tal. Então, isso é importante também, né? Porque o Tantra chegou pra gente meio que envolvido nessas fantasias, mas também veio através dessa contracultura dos anos 60, dos anos 70, né, que tinha o amor livre e orgasmos e tudo mais. Então, isso meio que também foi uma forma de legitimar aquelas bandeiras, né? Então, tem vários aspectos aí dessa transmissão para o Ocidente das tradições tântricas, e que a gente vive até hoje, né?
Porque hoje, quer dizer, eu às vezes tento fazer, eu tento divulgar um curso, por exemplo, eu não posso colocar a palavra Tantra Ah, em não. nenhum lugar. Não. O Instagram não deixa? No Facebook nem no Instagram, porque eles dizem que eu estou vendendo serviços sexuais. Então, você tem que colocar pontinhos, mudar, fazer alguma coisa para você conseguir divulgar um evento, um curso, alguma coisa, né? É surreal, né? Então Nossa, você eu sou vê bem que. impressionada, eu não sabia disso. Não... Nunca tentei. Pois é, é incrível. E se você coloca imagens também junto com a palavra tantra, né? Ou tântrico, tântrica, alguma coisa, você também não consegue fazer imagens um pouco mais sensuais, o que for, você também não consegue, porque eles acham que você está vendendo massagem tântrica, sexo tântrico. Quer dizer, é claro que o que nós tivemos no Ocidente foi uma, né, uma coisa de apropriação cultural mesmo. Quer dizer, mesmo que a gente possa dizer que muitas dessas práticas sejam benéficas, né? E eu vou te dizer que lá, quando eu tinha 19 anos, eu li o Osho, por exemplo, e me ajudou no meu casamento, essas coisas assim. Que, né? Mas não tem a ver com a tradição tântrica, né? É uma psicologia sexual, erótica, tal, mas não é, né? E por outro lado também, e para ser bem breve nisso, mas quer dizer, também aí tem um outro lado que eu também hoje sigo bastante essa reflexão, né, do próprio Alexis Sanderson, do Christopher Wallace, que é um professor que eu tenho estudado, né, que também essa transmissão teve um outro lado, que foi o lado de higienizar muito o Tantra, né? Como assim? Então, isso muito interessante, porque daí criaram-se nomes, né? Então, por exemplo, como você não podia falar a palavra Tantra, né? Então você cria outros termos, né? Os próprios indianos criaram um termo chamado shivaísmo da Caxemira, por exemplo. Ah, é daí que vem. Então isso foi uma forma de Disfarçar. alguma forma ter um pouco de inserção, né? Quer dizer, aquele saber, né? Mas, ao mesmo tempo, junto com essa transmissão, também veio digamos assim, uma espécie de uma higienização, né? Então, o Tantra se tornou muito erudito, muito filosófico, muito. Que um outro pesquisador chamado David White, né, chama de High Tantra e Low Tantra, né? Ele faz uma crítica, um cinismo, né? Então esse high tantra seria o tantra elevado, né? E existe o tantra mais baixo, né? E o tantra elevado seria então o tantra mais filosófico, contemplativo e mais etérico, né? E o low tantra seria então o tantra da magia, né, dos rituais mais folclóricos, mais populares e assim por diante. Entra lá Então no é. B. E hoje o próprio Alexis Sanderson, ele também traz essa questão, né, de que esse termo é um termo que ele mais desinforma do que informa, né, assim como o sexo tântrico também, né, mas esse termo de shivaísmo da Caxemira, ele também é um termo que ele não é preciso, porque essa tradição, ela não estava só na Caxemira, né? Ela vem de muitas outras regiões da Índia. E ainda que os grandes mestres, muitos grandes mestres tenham vivido ali na Caxemira, né? Então são muitas as questões, mas muito interessantes, né, para a gente compreender Nossa, essa. fascinante. Porque hoje a gente tem alguma produção acadêmica sobre yoga moderno, né? E seria um dia muito legal dar uma olhada no Tantra moderno, no Tantra ocidental anglófono, né? Porque é outro capítulo, apesar de estar imbricado, né? Sim, tem muita gente, porque na verdade, assim, não é algo a ser desconsiderado, né? E isso foi tomado por exemplo, tem um antropólogo que chama Hugh Urban, né?
estuda só isso, ele estuda essa transmissão, né? Legal, Alexandre. Fascinante. Interessante. Aí mistura com o ocultismo europeu, obviamente, né? É. Com as fantasias vitorianas sobre sexo, e é muito interessante. Chama. Eu não me lembro agora, mas chama Tantra, o nome do livro. Posso passar depois para você, do Hugo Urban. Ele faz um. Ele disseca, né, essa coisa Que legal. Nossa, isso me do interessa Tantra. muito. Legal. E aí, me fala uma coisa, para a gente falar do seu projeto também, que cada assunto desses merece muitas horas de conversa, né? Mas sobre as yoginis, o que são, o que faziam, quem eram, por que está nos tantras, tá, não está no Hatha Yoga? O que que você pensa sobre essas coisas que mobilizam muitas praticantes contemporâneas do Hatha, né? Cadê as mulheres? E onde você achou elas? Pois é, então, foi nessa pesquisa, assim, das tradições tântricas, né, que se a gente for, assim, historicamente, a gente vai ver que tem um início mais shivaísta, né, ou seja, as linhagens, as escolas, elas todas meio que orbitavam, né, cultuavam Shiva, né, Rudra, nas suas muitas formas, mas com o tempo vai havendo o que também o Alexis Anderson chama de shaktização das tradições tântricas, né? Então, quando as tradições vão se amadurecendo de alguma forma, elas vão não só incluindo o culto também a deusas, né, a Shakti e tal, mas elas vão de alguma forma vão substituindo os Rudras, os Shivas, pelos Shaktis, né? Isso também é super interessante, algo que está na obra do próprio Christopher Wallace, também ele fala sobre isso, né? E aí, nesse momento de Shaktização, né, quer dizer, se em algum outro momento os, digamos assim, os seres divinos que eram invocados, cultuados, né, eram seres masculinos, né? Os Shivas e os Bhairavas e assim por diante, com essa shaktização, esses seres são agora femininos, são divindades femininas, né? Espíritos femininos, digamos assim, né? Então, esse seria um início mais, digamos assim, arcaico do Tantra, por volta do século 7, 8, né? Que acontece isso. E ali, então, eles chamam esses seres de yoginis. E aí, quando eu soube disso, eu fiquei bem assim, maravilhado, assim, bem tocado. Eu falei, nossa, né? Que interessante. E aí, a partir daí, isso já faz mais ou menos 15 anos que eu tenho estudado esse tema, né? E aí, eu comecei a coletar, né, informação sobre isso, e não tinha muita coisa, né? Quer dizer, obviamente que a gente tem essas informações há muito pouco tempo, né? Foi realmente a partir de 2002, 2003 que a gente tem esse acesso melhor, né? Mais preciso essas informações, né? Sobre as tradições tântricas em geral, né? Na verdade. Mas sobre as yoginis tinha muito pouca coisa, era muito pouco conhecido, né? O David White Gordon, que é esse pesquisador, David Gordon White, ele lançou em 2003 um livro chamado The Kiss of the Yogini, né? E aí foi a minha grande iniciação, assim, né? Porque daí eu conheci esse livro em 2013, um livro bem denso, bem complexo, né? Que chama Beijo da Yogini. E então aí, e aí eu percebi que, então, é um termo bastante polissêmico, né? Hoje a gente sabe disso. Que ele né, hoje, na contemporaneidade, a gente define Yogini como então aquela praticante mulher de yoga, né, entre aspas, o yoga nas suas muitas manifestações, né, mas essa seria também uma Yogini, e ela vai até então esses espíritos iluminados divinos, né? E demoníacos, como o Gordon White coloca também, né? Como é que é? E demoníacos, às vezes também, né?
elas tinham essa. E isso é que é mais interessante, né? Porque elas, na verdade, elas não eram uma herança da tradição que a gente chamaria de védica, bramânica, né? Elas vieram de uma periferia da cultura indiana, né? Então, o Tantra também, ele é um, como você usou aí na apresentação, né? É um tecer, né? É um costurar das tradições mais, digamos, oficiais, né? Mas com muitos elementos das margens, né? E as yoginis, por exemplo, é bem nítido, né? Que elas eram possivelmente deusas cultuadas por essas comunidades tribais, que viviam, digamos, fora desse núcleo, do sânscrito, da cultura sânscrita e assim por diante, né? Então, aí quando eu soube disso, me interessou muito mais ainda, né? Eu imagino. Mas eu acho uma coisa que até me causa muita confusão, Alexandre, que eu queria te perguntar, é assim. Então, nos tantras, a gente tem essas yoginis, que são essas deusas cultuadas. A gente não tem registro necessariamente de praticantes tântricas femininas. É isso? Ou tem também dois? Sim, então existe um espectro, né, de significações dessa palavra yogini, que às vezes também pode tem outros nomes, né? Por exemplo, Dakinis é um outro nome, né? Mais usado assim no que a gente chamaria de tantra budista e tudo mais. Mas então as Dakinis e as yoginis, elas são tanto essas deusas, essas divindades tântricas, né? Como também são as mulheres iluminadas tântricas, né? Ou seja, elas têm essa, digamos assim, elas são seres liminares, né? Digamos assim, elas, tanto que em alguns casos dizem que algumas das mulheres iluminadas, elas vivem incorporadas das yoginis, né? Seriam elas vivem canalizando essas yoginis, né? Mas então foi dentro dessas tradições também que, pela primeira vez, as mulheres, né, ou seja, que até então não podiam ser gurus, não podiam ser consagradas plenamente como mestras de iniciação, né, foi numa dessas linhagens tântricas que a primeira mulher, então, guru foi consagrada, né? E ali ela é chamada de Yogini, de Siddha Yogini, né? De Siddha Yogini. Legal. E essa é uma das histórias, né? Que eu coletei. E aí eu percebi que dentro dessas tradições que se ramificam, né? São muitas as escolas, as linhagens. Então aí tem tanto essas deusas tântricas, né? Ou seja, essas muitas formas de Shakti e assim por diante, né? E também as muitas histórias dessas mestras, né? Que, incrivelmente, elas eram, digamos assim, foram, né, extremamente importantes para essa difusão das tradições tântricas, né? Tanto no hinduísmo quanto no budismo, né? Só que ao longo do tempo elas foram esquecidas, né? Então, muitas delas, por exemplo, a gente não sabe o nome delas, né? Ainda que a gente saiba todos os nomes dos discípulos homens, né? Então é muito interessante. Por exemplo, na própria tradição tântrica clássica, né, nós temos o grande filósofo Abhinavagupta, por exemplo, né? Você deve conhecer, que é um dos maiores. A gente sabe muito sobre ele, mas só recentemente a gente soube que um dos seus gurus, né? Um dos seus gurus, e assim por diante, naquela tradição de Parampará, né? Um dos seus gurus foi iniciado por uma mestra iluminada, por uma yogini, né? Eu tô toda arrepiada. E aí eu tentei fazer essa pesquisa, né? Quer dizer, e a mesma coisa no budismo tântrico, Vajrayana, né? Todas as grandes escolas do Vajrayana, todas foram iniciadas por uma dessas mestras. Sejam elas espirituais ou encarnadas, mas sempre tem ali uma personagem feminina, né? Muito interessante. E tem muito a ver com
com esse estado de coisas, né? Porque daí, quando a gente vai pesquisar mais, a partir de um olhar mais acadêmico, assim, dentro desse feminismo mais da interseccionalidade, o que for, né? A gente percebe que é exatamente isso, né? Que no Ocidente também, o mesmo padrão se repetiu, né? Quer dizer, nós conhecemos todos os filósofos e não conhecemos as filósofas, né? Da tradição grega clássica, por exemplo, né? Ou conhecemos poucos filósofos. E na mesma coisa na Índia, né? Quer dizer, eu estou falando da tradição tântrica, mas essa minha pesquisa ela é maior, né? Que a tradição tântrica. Então, se a gente for ver, por exemplo, nas tradições ortodoxas, também há mulheres ali, né? Há mulheres, por exemplo, presentes nas Upanishads. Ou personagens femininas, né? Quer dizer, que estão ali presentes nas Upanishads. Nos próprios Vedas também, né? Bharata, Ramayana. Mahabharata, dos grandes épicos, na poesia sânscrita, né? Então, quer dizer, é uma pesquisa muito grande e que a partir, então, da segunda metade do século XX, né, teve uma coisa muito interessante, que foi que muitas mulheres europeias, estadunidenses, indianas e tudo mais, elas começaram a entrar, quer dizer, a se formar, né, nas universidades e puderam, então, ir para a Índia, ir para o Tibete. Então é muito interessante. Hoje, ao contrário de 20 anos atrás, né, nós temos, assim, muita coisa, né? E muito desse material que eu trabalho é feito por mulheres, né? Por homens também, mas por mulheres. Na maioria dos casos, são essas pesquisadoras, então, antropólogas, arqueólogas, filólogas, muitas mulheres devotas, indianas, mas historiadoras indianas. Então, quer dizer, a gente vive, na verdade, um momento muito auspicioso, na verdade, apesar de todos os pesares, né? É um momento bastante auspicioso, porque a gente pode acessar, né, esse conhecimento. Porque, de alguma forma, tem um resgate de um feminino, né? Isso é muito engraçado. Isso acho que tem muito a ver com esse novo propósito, pelo menos o propósito que a gente se coloca na Svarupa, né? De fazer essa convocação mesmo para o estudo, porque às vezes as pessoas falam, mas vou estudar uma coisa que aconteceu no século X para quê? Porque esse resgate, esse estudo, é possível, por meio dele, reescrever a história, né? É muito engraçado. E Sim. ressignificar o próprio futuro. Isso é fascinante o que você está contando. É Sim. maravilhoso. E isso que você falou, por exemplo, tem a ver com um desses pontos, né, que são colocados nesses estudos, né, é que essa história que a gente recebeu, na verdade, ela é parcial, é só uma parte da história. Por isso que é interessante, quer dizer, porque como ela foi escrita só por homens, e na maior parte do tempo para homens, né, então ela é uma visão só da totalidade, né? E isso é algo que também é refletido pelas pesquisadoras ocidentais sobre a filosofia ocidental, né? Quer dizer, mesmo a filosofia ocidental, ela é parcial, né? E a filosofia indiana, com certeza também, né? E se a gente for falar também do yoga, né, que é um tema bastante comum assim entre nós, se a gente for imaginar da mesma forma, quer dizer, o yoga que foi transmitido para nós, e aí a filosofia, os textos, as práticas e tudo mais, né, quer dizer, são, na verdade, uma parte, né? Por isso é que uma dos propósitos dessas pesquisadoras, né, é, na verdade, reescrever essa história, né, não excluir esse olhar, obviamente, né, incluir esse olhar, mas esse olhar, ele não pode ser transformador, porque ele é parcial, porque ele é só uma metade, né. Então, para essa grande transformação, que você chamaria assim, de futuro, né, alguma coisa assim, a gente precisa dessa outra parte, né. Nossa, isso é fascinante.
Então, isso é muito sério, na verdade, né? Quer dizer, porque coloca bastante coisa em questão e é por isso que isso tem sido colocado naquele. Por muitos séculos tem colocado o que a gente chamaria de patriarcado, né? Em desespero, né? A gente vê, por exemplo, na Índia e os colonizadores, eles queimaram muitos documentos, né? Eles, principalmente das tradições tântricas, né? Eles destruíram muitos templos das yogis, né? Quer dizer, eles fizeram realmente com que essas tradições fossem para o esquecimento, né? A gente chamaria de silenciamento, né? Então é algo que é um projeto, né? Que eu chamei de A Voz das Yoginis. Tem essa, digamos assim, essa vontade mesmo, assim, né? De alguma forma resgatar essas histórias, né? Essas personagens, né? Algumas delas nós não sabemos o nome, mas nós temos uma parte da sua história, por exemplo, né? E incluir, quer dizer, entre essas mulheres, a gente vê que também as outras camadas oprimidas, né, da sociedade indiana também acabam vindo, né? Então não são apenas as mulheres, mas os indivíduos não binários, por exemplo, né, eles já estão presentes ali nos relatos medievais, né? Algo tão, né? O terceiro gênero e as comunidades também das castas baixas, né? Os sem castas, os estrangeiros, quer dizer, tudo isso, na verdade, é de alguma forma incluído dentro do que a gente chamaria de tradições tântricas, né? Então, essa voz seria, claro que incluiria todas essas partes, né? Também. E isso é algo que está em construção, obviamente, né? Eu agora estou tentando entrar em contato com né? Quer dizer, esse estudo mais, né? Essas personagens femininas. Mahabharata, por exemplo, Ramayana, nesses textos mais clássicos, que é algo que não está sendo muito estudado no momento, porque é muito difícil mesmo, né? Agora, as tradições tântricas são um campo fértil, né? Ali, realmente, ainda que nas camadas mais superficiais, assim, a gente pode dizer que foi uma continuidade do patriarcado, né? Mas ali na segunda camada a gente já vê que não foi bem assim, né? Houve uma maior reflexão sobre essa igualdade de gênero, de inclusividade, né? Nossa, maravilhoso. E você tem alguma história que você queira compartilhar de alguma dessas figuras incríveis? Pois é, então eu fiquei pensando, né? Eu vou te confessar que são muitas as histórias, né? Que bom. E são histórias muito interessantes. Por exemplo, as próprias histórias, sabe que eu também gosto de mitologia, obviamente, né? E as próprias histórias que a gente recebeu pela mitologia indiana, né? Mais tradicional, elas também foram parciais, né? Então, as próprias histórias dos deuses, das deusas, elas têm outras versões, às vezes, né? Que não são, assim, hegemônicas, mas elas são, às vezes, mais inclusivas, por exemplo, né? Às vezes, mais subversivas também, né? Então, são muitas das histórias. Eu, geralmente, no, nos encontros, nos cursos, eu tento trazer, né? Essas histórias dessas deusas tântricas, né? E das mestras, das yoginis, são muitas os exemplos, assim, é incrível, né? Isso é
É algo que é bastante recente, né? Não está no senso comum nenhuma dessas histórias. Está falando que são muitas e assim, conta Pois uma, é. não são conhecidas, né? Eu particularmente conheço muito poucas. É, pois é, eu acho que tem uma história que eu acho muito importante, principalmente para a tradição do yoga, né? Que é digamos assim, a história dessa mestra, dessa primeira mulher guru que eu falei, né? E essa história está bem assim contada de uma forma muito preciosa no livro do Christopher Wallace, no Tantra Iluminado, né? Então muita gente deve ter esse livro e pode conhecer mais ali a história dessa mulher, que o nome dela é Keyura Bhatti. Então, um nome bastante importante e, né, praticamente pouco pronunciado na história do yoga, né? Mas Keyura Bhatti, e ela foi uma das grandes mestras da linhagem Krama, que é uma daquelas linhagens do Tantra, né? O Tantra tem algumas linhagens. O Tantra a gente chamaria aqui de Kula Marga, na verdade, é uma das vertentes, né? Ali tem a linhagem Krama, e dentro dessa linhagem, então, tem essa mestra Keyura Bhatti, né? Que é uma mestra muito importante, e ela foi uma das grandes, digamos assim, iniciadoras de linhagem, né? A partir dela, ramificaram muitas outras linhagens, né? É interessante, lá no Tantra Iluminado, ele conta, o Christopher Wallace conta mais ou menos quem era Keyura Bhatti, né? Então ele vai, na verdade, começar pelo mestre de Keyura Bhatti, né? Que possivelmente no século IX, né? Ele vai para a região que hoje seria o Paquistão, né? Mas naquele momento a gente era a Índia, na verdade, né? Seria a região que é chamada de Udiana, que até é um nome bastante comum no yoga, né? Udiana. Udiana era um reino encantado, era chamado de o reino das Dakinis, o reino das Yoginis, né? E tudo mais. Então ele vai e os homens, que aspiravam queriam ser iniciados nas tradições tântricas, né? Eles iam para esses centros tânticos, né? Esses ashrams tânticos, para então ter uma iniciação com uma dessas yoginis, né? Ele vai então para esse lugar, que é o reino de Udiana, e lá ele então recebe a iniciação de uma deusa, né? Que seria uma forma da deusa Kali. Isso que é interessante, né? E ali ele então recebe a missão dele, né? Esse mestre. E a primeira pessoa que ele transmite esse saber, essa iniciação espiritual, é para uma mulher. Então é para Keyura Bhatti. E para outras mulheres também. Na verdade, Keyura Bhatti, ela sobressaiu, mas ele transmite para outras mulheres, né? Então ele recebe de uma deusa e transmite para essas mulheres. E Keyura Bhatti é muito interessante, né? Quer dizer, ela era tão importante que o nome dela nem era pronunciado pelos seus alunos. Então eles chamavam ela de deusa Ka. Ou seja, só o K, né? Deusa K. De tão poderosa, né? Que era a sua presença, sua transmissão, tal. E aí tem aquelas questões, né? Quer dizer, nós temos acesso, por exemplo, a algumas obras dos discípulos de Keyura Bhatti. E não Então, por dela? exemplo, hoje, esses pesquisadores já traduziram, o Alexis Sanderson, né? Alguns fragmentos, né? Não toda a obra, mas nós não temos nenhuma obra diretamente da mestra Keyura Bhatti.
Nem manuscrito, né? Nem que eles não traduziram. A gente não tem nenhum manuscrito. Nenhum manuscrito, né? Mas dos alunos homens nós temos, né? Quer dizer, mesmo dentro da tradição tântrica, né, que supostamente seria, né, vai desconstruiria essa, né, esse estado de coisas patriarcal, mesmo nas tradições tântricas nós só temos acesso a Keyuravati, ao nome de Keyuravati, um pouco da história de Keyuravati, por causa das obras dos homens, dos seus alunos homens, né? Que foram preservados, os manuscritos, tudo mais, né? Alexandre, posso fazer uma pergunta? Não sei se se já existe essa resposta disponível, mas tem alguma hipótese de por que em algum momento da história começaram a substituir as divindades por divindades femininas? O que que aconteceu? Tem alguma de contexto fático assim? Você tem ideia? O Alexis Sanderson, eu acho que ele faz essa pesquisa, né? Eu acho que tem a ver com muitas questões, na verdade. Eu acho que tem, pelo que eu sinto, né, das leituras, né, tem um pouco essa presença dessas culturas que não eram, digamos assim, ortodoxas, centrais, né, que foram sendo absorvidas pelas tradições tântricas, né, e que a gente sabe que os vilarejos da Índia, eles, na sua maioria, têm deusas, né, como a divindade tutelar, né, que tem os deuses masculinos, claro, mas as deusas são muito importantes, né, porque as deusas regem a vida no mundo, né? O dia a Sozinhos. dia, se tem ali a doença no, no, na sua comunidade, você vai invocar uma deusa para ajudar, né? E assim por diante. E foram essas tradições que foram absorvidas, né? Pelas tradições tântricas. Então, essa seria uma das possibilidades, né? Por isso que teve essa shaktização, digamos assim, né? Nossa, E essa porque divisão. também tem essa coisa as tradições tântricas, elas, como teve essa inclusão, né, de vários elementos, elas começaram a permitir a iniciação das pessoas domésticas, né? Que não eram Ou seja, renunciantes. dos não renunciantes, daqueles que não eram monges. Mas pessoas casadas, que tinham família, tinham vida sexual, tinham a sua vida econômica e assim por diante. Então, como? Filho para cuidar. Tem aquele filme Samsara do Pan-Nalin. Eu amo esse filme porque para mim, quando eu assisti, não sei se você já viu. Tem até disponível no archive.org. É um filme independente, acho que é indiano. E ele fala Ah, eu assim. vi. Eu vou dar um spoiler. Quem não assistiu, tampe as orelhas. Mas esse filme para mim ele é muito poderoso porque debate justamente a questão da iluminação feminina, né? Tipo, a mulher nunca vai abandonar, ou em muitos casos ela não vai abandonar o filho, que é uma coisa que os homens às vezes fazem com mais facilidade, né? Abandono parental em geral é masculino, até por uma construção social, não acho que necessariamente é algo biológico, né? Que hoje se debate muito isso. Então é muito interessante isso do Tantra, do movimento Tantra, incluir essa vida doméstica, porque daí as mulheres simplesmente não precisam abandonar as crias. Pode ser um fator interessante isso também, não sei o que você acha. Sim, com certeza. Tanto que a própria deusa Magna, né? A Magna Mater, assim, das tradições tântricas, é a deusa Kali, né? Que hoje seria a Kalima, né? Ou seja, a mãe Kali, né? Aquela que inclui, que abraça e que cuida, né? Então, claro que o próprio Christopher Wallace fala disso, quer dizer, essa recepção que a gente teve das tradições tântricas, ela também é. A gente precisa de muito, muito estudo e tudo mais, porque ele fala que essas tradições mais chakras, mais
Kaula, né, que seria o nome, né, de Kula Marga, elas eram a minoria. Né? Então, na verdade, a maioria dos, que a gente chamaria de tântricas, eles faziam parte dessa tradição mais oficial, digamos assim, né, que era mais ligada com Shiva, eles eram mais assim, adaptados aos códigos bramânicos, né? Eles, ou seja, eles não tinham muito a intenção de romper ali com aquelas leis, aquelas regras, né? Quer dizer, a maioria fazia parte desse pessoal, né? Ou seja, era realmente uma, digamos assim, uma minoria e, em geral, uma minoria que durante muito tempo viveu num anonimato, né? Porque eles tinham essas comunidades mais secretas mesmo, né? Mais esotéricas. Mas porque a gente teve acesso a esses textos de Kula Marga, né? Esses textos são muito, né, revolucionários mesmo, né? Então eles chamaram a atenção do Ocidente e são realmente muito interessantes, né? E claro que foram esses textos, isso é importante, né? Daí para a tradição do yoga, e foram esses textos de Kula Marga que influenciaram o Hatha Yoga, né? Que é isso que é mais interessante, que isso é o próprio Jim Allison de alguma forma confirmou isso, né? Que foi exatamente esses textos dessas tradições mais shaktizadas de Kula Marga que influenciaram essas comunidades, né? Que foram, a partir do século XII, XI, XII, foram formando o que a gente chamou depois de Hatha Yoga, né? Então, por exemplo, dentro do primeiro texto que o Jim Allison descobre, acho que você já viu, né? Que eu, até agora, né? O Amrita Siddhi, né? Por exemplo, ali tem o culto à deusa Chinamastá, que é uma deusa tântrica, né? Que é uma Mahavidya, né? Que, aliás, eu estou querendo fazer uma reunião sobre as Mahavidyas agora em setembro, né? Mas então ali no Amrita Siddhi tem ali uma reverência, não só a Shiva, tem também a Shiva, né? Mas tem a deusa Chinamastá. E o Amrita Siddhi Então é. analisar o primeiro texto que ele considera como o primeiro texto de Hatha Yoga, né? Isso é muito revolucionário isso. Sim, Então é muito, assim, é muito fascinante, né? Porque você vai desbravando e você vai entrando em questões cada vez mais impactantes, assim, interessantes, né? Muito legal. Tem que se controlar para não querer ser muito anacrônico, né? Porque dá vontade de pegar todo esse passado e falar: olha, tá aqui a resposta. Porque eu jogar muita expectativa, né, nesse passado. Mas o que esse trabalho que você está fazendo de recuperar a voz das mulheres, ele é muito. Todo anacronismo à parte, assim, eu acho que ele é muito importante, porque quando a gente começa a praticar yoga, ou como mulher, quando a gente começa a fazer qualquer coisa, parece que tudo sempre foi iniciado e mantido por homens. E agora é uma possibilidade de comprovar, numa coisa tão importante como yoga, né, para a gente que pratica e tal, como as mulheres de alguma forma sempre estiveram lá. Talvez não fossem a maioria, talvez que tivessem se organizar de forma alternativa, mas as mulheres sempre estiveram lá. Você me falou uma coisa que eu queria dividir na live, assim, para deixar registrado, porque foi uma coisa muito importante que você me falou aquele dia que a gente conversou, que eu estava toda desesperada te falando que eu tinha conhecido, tinha tomado contato com a existência da Lala Dev, que ela é maravilhosa, que é um dos poucos registros, né, de praticantes de Hatha, mulheres. E você me falou uma coisa que me pegou muito. Você me falou que a Lala, ela não tinha acesso à escrita. Porque tem outros meios, que nem você acabou de falar, de silenciamento, né? De minorias, de grupos sociais. Então, mulheres não terem acesso à escrita. Então, as mulheres sempre estiveram lá, as mulheres praticavam. Agora eu estou sendo anacrônica e torcendo, mas na minha
esperança. As mulheres estavam lá. Elas talvez não tenham registros históricos, né? Mas não é possível que não estivesse. Isso é muito poderoso, eu acho. Sim. É, isso é muito importante quando você vai entrando em contato com as histórias, né, dessas mulheres. Por exemplo, aquilo que eu te falei de Valéchouaré, né, de Lalá. Que realmente, no caso dela, e também no caso de outras personagens, né, de outras mestras e tudo mais, quer dizer, elas se comunicavam, na verdade, aí espiritualmente, entre os iniciados, né? Preferivelmente nas línguas vernaculares. Né? Então, por exemplo, recentemente eu falei sobre um texto que o Christopher Wallace traduziu, né? Que é sobre uma transmissão de um saber que era feito numa língua chamada de antigo Caxemire, né? Que é a mesma língua que a Valéchouaré falava, né? E, na verdade, assim, depois de muito tempo, alguns discípulos homens, né, dessas yoginis, fizeram comentários desses aforismos que elas cantavam, né? Porque elas me escreveram, elas cantavam, né? Elas cantavam, elas estavam em antigo Caxemire, né? Por exemplo. E isso é a mesma coisa com a Valéchouaré. Ela cantava nessa língua vernacular, né? Porque as mulheres sempre foram proibidas de falar sânscrito, aprender sânscrito, né? Quer dizer, o sânscrito era restrito aos brâmanes, né? Talvez aos reis, aos kshatriyas, né? Mas aos guerreiros e os reis, mas principalmente os brâmanes, né? Os sacerdotes, homens, né? É que eram permitidos falar sânscrito, escrever sânscrito e tudo mais, né? Mas então as mulheres faziam outros tipos de intervenção, com certeza. E o importante é essas histórias agora estarem vindo à luz, né? Porque a gente já sabia, né? Intuitivamente era óbvio, né? Mas hoje a gente tem, de alguma forma, as construções, as obras dessas pessoas, né? Nossa, essa mulher maravilhosa, Alexandre. Ah, eu amei. Ah, Eu nem sei que horas são, porque meu celular tá travado, nem sei que horas são, Alexandre, você sabe aí? Tenho medo aqui. então, 5:29. Ai, nossa, deu certinho, então. Eu acho que aí a gente vai entrando, senão acho que o Instagram até derruba a gente daqui a pouco, não sei. Eu Mas. não sei mais, mas de qualquer forma, sim, a gente poderia ficar mais umas 2 horinhas aqui. Nossa, com certeza. Ai, Então, eu queria te agradecer. poxa, eu te agradeço também. Eu queria te agradecer muito. O Alexandre, gente, faz vários cursos incríveis que tem no perfil dele: yoga e mitologia, yoga.e.mitologia. Vários cursos incríveis sobre essas histórias, outras, e, enfim, uma pessoa que vale muito acompanhar bem de perto. Eu estou acompanhando bem de perto. Foi nossa, uma sorte imensa conhecer você. É, Alexandre, estou adorando seu trabalho e estamos sempre em contato. Quero saber mais, quero divulgar mais. Conta aí com meu apoio incondicional para esse seu projeto maravilhoso. E aí, a gente, se tudo der certo futuramente, a Swarupa pode publicar algumas dessas histórias, né? Espero que a gente consiga fazer isso, sim. Eu consigo, de alguma forma, sei lá, né, deixar bem lapidado, assim, essas histórias para a gente. Aí, se você tiver esse espaço e tudo mais, a gente publicar, né? Eu só tenho esse espaço, vai ser uma honra absurda. Depois disso, eu posso morrer, que eu já cumpri a missão de vida. Obrigada, Bom, meu Alexandre. Muito obrigada. Foi maravilhoso. É sempre muito bom te ouvir. A gente vai se falando. Muito obrigada. ótimo, obrigado você. E vamos nos manter o nosso contato. Sempre. Valeu. Estamos mantidos. Beijo grande. Obrigada. Tchau. Tchau.